Olá, vamos ao vivo ao Palácio do Planalto, onde o repórter Paulo La Sálvia tem informações sobre a ajuda do governo federal ao estado do Acre, atingido por fortes chuvas nos últimos dias. Boa tarde, Paulo. Boa tarde, Lúcia. Moradores de Rio Branco e outras 8 cidades acreanas já começaram a receber cestas básicas e água potável do governo federal. A Secretaria de Defesa Civil, ligada ao Ministério da Integração Nacional, disponibilizou 2.800 cestas básicas para o estado. Com a cheia do Rio Branco, que nos últimos dias atingiu mais de 5 metros, estima-se que 60 mil pessoas foram afetadas em todo o estado do Acre, 40 mil pessoas só na capital, Rio Branco. Existem ainda mais de 7 mil desalojados no estado. O governo federal também disponibilizou R$ 1 milhão para auxiliar as vítimas das chuvas e da enchente do Rio Branco no estado do Acre. Dinheiro que vai ser utilizado pelas autoridades acreanas na compra de medicamentos como primeiros socorros, produtos de higiene pessoal e de limpeza, vestuário, barracas, alimentos e água potável. Voltamos com você no estúdio, Lúcia. Obrigada, Paulo. Mais uma informação. A presidenta Dilma Rousseff já está em Brasília. Ela chegou às 15 horas, foi direto para o Palácio da Alvorada e não tem compromissos oficiais nesta quarta-feira. Continue com a gente, NBR e a TV do Governo Federal. Música.